Obrigado. E vamos agora para as ruas. O nosso querido Fufu está nas ruas de São Paulo. Fufu, eu quero saber o seguinte, bem rapidamente, porque você tem hoje, você está construindo o Brasil. Mas eu quero saber o que a população acha. Você viu que tivemos um debate aqui, uma grande audiência para esse debate aqui sobre a reforma tributária. Vamos ver o que o povo está achando. Vamos perguntar agora e pegar as pessoas que estão sentadas, porque vai ser uma dificuldade aqui, então a gente já vai chegar nesses parceiros descansando. Muito boa tarde, seu nome? Danilo. Bom também, você não é daqui? Sou de Goiás. Ô, trenzão. Oh, mais um sentando aí, já sai sucesso. A dupla sertaneja, é isso aí. A reforma tributária foi aprovada. Pra você, vai ser bom ou ruim essa aprovação? Meu amigo, acho que... Não sei, cara. O que importa é se vai reduzir imposto dos bens de consumo. Se for reduzir imposto pra gente, pra povo no geral, a gente... Eu acho apoio, mas ninguém esclarece nada pra nós. Não, mas pra eles também não, foram 120 páginas, ninguém nem leu. Você acha? Oh. Abraço pro Emílio aí de Goiás. Ô, valeu, um Goiás. Abraço pra Goiás Emílio de você de Goiás. Aí. Um abração. Vamos fazer... Tudo bem, amiga? Minha colega aqui que aprendeu a sussurrar numa serralheria, tudo bem com a senhora? Tudo, e com você? Tudo, graças a Deus. Eu vou fazer a pergunta porque o Emílio quer saber, a reforma tributária foi aprovada, a senhora acha que vai ser bom ou ruim pra senhora? Ah, pra mim tanto faz. Nem sei. O que é reforma tributária? Então, mas também nem quem votou sabe, viu, moça? Não fica preocupado. Então, eu não sei, nem sei. Eu te adoro, você sabe disso, viu? Vamos aqui, pai. Eu vou mais dois. Tá amoroso, tá amoroso. Eu quero ver você perguntar pro dono da banca. Eu tô... Oi, colega! Tudo bem com você? Vem aqui me dar um abraço aqui, vai. A gente já é amigo agora, tudo bem? Sim, tudo ótimo. Você tá dando uma arrumada aí, né? Tá bonita a sua banca. Tá gostando? Tem que dar um talento. Hoje é aniversário da Paulinha, nossa diretora. Você tem algum presente pra indicar pra ela aí ou não? Um presente? É. Na cabeça aqui agora nada. Dá um carrinho pra ela. Tá genuíno, até eu isso que eu ia pegar. Ó, você é empresário, então não precisa saber, mas eu quero sua opinião. Reforma tributária foi aprovada. Você acha que vai ser bom ou ruim pra você? Pra nós, eu não tenho ideia no momento, mas eu acho que vai dar uma atrasada aí em algumas coisas, hein? Acho que vai dar uma atrasadona. Tem mais imposto aí, não? Você é um cara bem bonito, viu? Muito obrigado por ser meu amigo, viu? Tudo bem, meu senhor? Posso fazer uma pergunta? O senhor tá elegante, bonitão, seu nome? Queiroz. Ô, Queiroz, o senhor foi bem famoso. Ô, Queiroz, deixa eu fazer uma perguntinha. A reforma tributária foi aprovada, o senhor acha que vai ser bom ou ruim pro senhor? Eu precisava analisar, né? Eu não tenho, não conheço todo o trâmite que foi colocado. Quem votou também não. Então estamos na mesma pegada, né? Você acha que o Brasil vai atrasar, então, ou vai evoluir? De repente, na sua opinião, pelo que você está analisando. A minha intenção, meu desejo é que evolua. Entendeu? Eu nunca posso pensar que o país vai regredir. Só é um cara bem simpático. Eu acho que nós devemos o quê? É trabalhar. Né? Porque crise nós já passamos no Brasil, várias crises fortes. E nós, o bom da gente é que nós somos resilientes, né? Somos. ó, caiu aí, ó. A minha pressão quando eu te vi. Obrigado, viu? Vai com Deus, viu? Parabéns. Ó, Fuzil, sem gracinha. Você tá muito saliente. Você tá muito saliente. Reportagem. Reportagem séria. Corno repórter. É, tudo bem? Lembre do corno. A senhora é bem simpática, seu nome? Valéria. Valéria, a reforma tributária foi aprovada, você tá sabendo, né? Ainda não. Não, mas também não se preocupa, que o Brasil inteiro não sabe, nem o professor Sami sabe. Não, é... Mas você arrisca que vai ser bom ou ruim para a população e para você a aprovação dessa reforma? Tem um pouquinho dos dois lados, né? E aí eu não... A verdade é uma só, nós não sabemos caceta nenhuma. É igual a gente. Não dá pra saber de nada, porque, na verdade, tudo que acontece sempre ajuda mais umas pessoas e menos outras, né? Mas... alguns serão favorecidos e outro vai continuar aqui entregando currículo e trampando, né? Quem tá em cima sobe, quem tá embaixo desce. Se o compadre Washington ouvisse. É. Bem colocado. Fufu. As meninas, agora, tchau. Vamos encerrar só com o abraço dele. Ó, Fufu. É o